artes e espetáculos, com Luciana Viana. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. Cerca de 50 figurinos e adereços originais ajudam a remontar a trajetória artística de Clara Nunes, que partiu em 1983 na exposição Eu Sou a Tal Mineira, que ocupa o Museu da Moda Momo, na Rua da Bahia, 1149, no centro de Belo Horizonte. A partir da reunião de visuais eternizados pela cantora e assinados por estilistas como Arlindo Rodrigues, Geraldo Sobreira e Reinaldo Cabral, a mostra acompanha os passos de Clara Nunes desde as primeiras apresentações ainda em Belo Horizonte até a consolidação como uma das grandes vozes da música brasileira e a chegada da fama internacional entre os anos 1970 e 1980. O acervo, que ocupa dois andares do museu, é completo por itens de arquivo pessoal cedidos pela família, como fotografias, documentos e materiais de jornal que ajudam a situar cada peça em relação à carreira da artista. A entrada é gratuita, sem retirada prévia de ingressos. Exposição Clara Nunes, Eu Sou a Tal Mineira. Morena de Angola que leva o chocalho amarrado na canela. Será que ela mexe o chocalho ou o chocalho é que mexe com ela? Museu da Moda, Rua da Bahia, 1149, centro de Belo Horizonte. Aberto às quartas-feiras, quintas, sextas e sábados, de 10 da manhã às 6 da tarde. Entrada gratuita, então, sem a retirada prévia de ingressos. É só se programar e se divertir. Galo cantou às 4 da manhã. Céu azulou na linha do mar. Vamos embora desse mundo de ilusão. Quem me vê sorrir, não há de me ver chorar.